Então, olha, para a gente determinar a derivada dessa função vetorial, você só tem que derivar coordenada a coordenada. É isso que a gente vem fazendo quando a gente está trabalhando com integral de linha, por exemplo, né? Então, só colocando a r de t aqui dessa forma, ela é elevada até ao quadrado na primeira, menos 1 na segunda e ln de 1 mais 3t na terceira. Então, tá, se você for fazer a derivada r' disso aqui, vai dar quem? Usando a regra da cadeia, pessoal, aí vai dar e elevado até ao quadrado vezes 2t, aqui dá zero. E usando a regra da cadeia também, isso aqui dá 1 sobre 1 mais 3t vezes 3. E pronto. Só isso. Deu para entender, hein? Tranquilo?